Questão número 6. Racionalizar o denominador de cada uma das seguintes expressões. Letra C. 2 dividido raiz quadrada de 7 mais raiz quadrada de 5. Lembrando da regra dos produtos notáveis, produto da soma pela diferença de dois termos, vamos observar que raiz quadrada de 7 mais raiz quadrada de 5 vezes raiz quadrada de 7 menos raiz quadrada de 5. Produto da soma pela diferença de dois termos. Quadrado do primeiro termo, raiz quadrada de 7 ao quadrado, menos quadrado do segundo termo, raiz quadrada de 5 ao quadrado. Expoente e índice são iguais, cancela. 7 menos expoente e índice são iguais, cancela. 5 igual 7 menos 5, 2. O fator racionalizante da expressão dada é raiz quadrada de 7 menos raiz quadrada de 5. Racionalizando o denominador da expressão, multiplicando o numerador e o denominador por raiz quadrada de 7 menos raiz quadrada de 5. 2 vezes raiz quadrada de 7 menos raiz quadrada de 5, dividido raiz quadrada de 7 mais raiz quadrada de 5 vezes raiz quadrada de 7 menos raiz quadrada de 5. Igual 2 vezes raiz quadrada de 7 menos raiz quadrada de 5, 2 raiz quadrada de 7 menos raiz quadrada de 5, dividido produto da soma pela diferença de dois termos. Quadrado do primeiro termo, raiz quadrada de 7 ao quadrado, menos quadrado do segundo termo, raiz quadrada de 5 ao quadrado. 2 raiz quadrada de 7 menos raiz quadrada de 5. Expoente e índice são iguais, cancela. 7 menos expoente e índice são iguais, cancela. 5 igual 2 raiz quadrada de 7 menos raiz quadrada de 5, dividido 7 menos 5, 2, igual 2 dividido por 2 vezes raiz quadrada de 7 menos raiz quadrada de 5, igual 2 dividido por 2, 1, vezes raiz quadrada de 7 menos raiz quadrada de 5. 1 vezes raiz quadrada de 7 menos raiz quadrada de 5, raiz quadrada de 7 menos raiz quadrada de 5.
O resultado da expressão 2 dividido raiz quadrada de 7 mais raiz quadrada de 5 é raiz quadrada de 7 menos raiz quadrada de 5.